Bom dia, malta, e sejam bem-vindos a mais um Study Vlog. Eu hoje trago-vos aquele que é o vídeo que vocês mais pedem, o vídeo que toda a gente quer ver no meu canal, e eu também ganhei vários subscritores por causa disso, também tenho a agradecer muito por isso. Além disso, também ganhei vários subscritores do Brasil, portanto, olá para o Brasil! E portanto, vamos lá começar este Study Vlog. Falando então da organização, eu sinto que tenho sido muito organizado nos resumos, mas no que toca ao estudo em si, não tenho sido tão organizado. Portanto, depois de muitos Study Vlogs, eu encontrei este site aqui. Eu vou deixar o site na descrição, portanto, não se preocupem. E basicamente, ele tem, e não é bem aqui que eu queria chegar, é, ele tem assim estes calendários super bonitinhos. Também tem este aqui, tudo muito bonito. E basicamente, eu vou mandar imprimir para colocar tudo aqui. Estão a ver aqui, esta é a minha estante. E eu nesta parte aqui, ao pé da minha secretária, eu não tenho nada. E o ano passado tinha o meu horário. E este ano eu vou imprimir. Portanto, eu vou mandar neste momento imprimir. Vou ali ao escritório buscar e já volto. Já está tudo impresso, eu vou-vos mostrar o que é que eu imprimi para depois vocês. Vou deixar todos os links de cada uma das folhas para vocês imprimirem. Imprimi uma weekly to-do list, como vocês podem ver, cada dia, está em inglês, também é mais bonito. Também tem aqui notas, depois tenho o planeamento de novembro, que é este mês aqui, vocês podem ver, eu adorei este lettering. E depois também tem aqui o planeamento, eu acho que vi isto noutro canal, eu já não lembro, mas eu vou deixar na descrição todos os canais de estudos que eu estou a acompanhar neste momento, portanto passem por lá no final deste vídeo. Portanto, tirei estes dois aqui, o de dezembro e o de novembro, e o que eu vou fazer agora é preencher com os devidos testes que eu tenho nessas semanas e claramente que vou embolsar. Ok, eu provavelmente sou o único youtuber de study vlogs que tem os estojos assim. Malta, estes estojos eu tenho há imenso tempo. Eu gosto imenso da qualidade dele, que ele é de pele. Eu não consigo desapegar dele. Eu sei que ele já está muito usado, mas pronto. Eu vou-vos mostrar o que é que eu uso. Tenho os marcadores pastel que eu já tinha mostrado no weekly vlog passado. Este aqui. Tenho este aqui. Tenho também este aqui. E tenho este aqui. Isto é um bocado confuso. E pronto, malta, here we go, vamos lá embelezar este calendário que bem está a precisar, está só com preto e branco. E pronto, malta, também retomamos aqui as gravações, estas narrações que eu estou a fazer. Isto é um bocado cringe, mas eu confesso que gosto. E espero que gostem também vocês, para eu não estar a sentir sozinho. Portanto, comentem lá em baixo se vocês gostam deste tipo de narrações e se querem que eu continue com as narrações nos study vlogs. Malta, eu já fiz um e acabei de perceber que aqui está demasiada luminosidade, portanto eu a seguir já vou melhorar isso. E além disso, não me liguem isto aqui, malta, desarrumações do quarto do youtuber. E pronto, malta, basicamente eu estou aqui a repetir o mesmo processo. Eu confesso que amei este método, aliás, eu agora vou ter que imprimir as de janeiro e fevereiro, porque eu já estou há uma semana com este método e estou a adorar. Portanto, aconselho imenso e eu a seguir já vos explico estes testes todos que eu vou ter. Pronto, já temos aqui tudo muito bonitinho. Eu basicamente dei uma sombra, não sei se vocês conseguem ver na palavra November e também na December. E depois nos dias da semana pus amarelo, cores pastel, obviamente, sempre a trabalhar com cores pastel. Acho que eu já mostrei no weekly vlog passado. Depois também tenho aqui as apresentações todas que tenho que fazer, testes. E é de realçar, eu vou pôr isto por ordem, portanto o de dezembro primeiro. E o de... Pronto. Basicamente, eu tenho aqui 3 testes e depois aqui mais 4 na mesma semana, que são logo os piores. Físico-química, ciências e geografia. E eu nesta semana eu tenho... E começa a série Natal aqui do canal. Eu vou ter que começar a gravar muitos vídeos. E nessa altura eu vou estar ocupada a gravar e editar. E foi exatamente por isso que eu vos trouxe este study vlog. Entretanto, o que eu vou fazer agora vai ser fazer resumos de ciências. Não sei se vocês sabem, mas o meu livro de ciências
Ele já tem resumos de conteúdos, como vocês podem ver aí, e é ótimo, facilita-nos imenso o trabalho no caderno de atividades. E então eu já vou utilizar estes resumos para sublinhar com os marcadores e obviamente que vou mostrar para vocês, portanto bora lá. E pronto, malta, cá estou eu a sublinhar. Eu ainda não tinha mostrado a mim mesma a sublinhar em study vlogs. Eu vou tentar a cada study vlog trazer uma ou duas coisas novas, porque eu sei que vai ser um bocado difícil. Eu neste study vlog também vou fazer coisas novas, como por exemplo treinar para uma apresentação, e isso, portanto, fiquem para ver. E basicamente, o que é que eu estava aqui a fazer? Estava a sublinhar com o meu marcador da Stabil Pastel vermelho ou laranja. Eu nem sei bem, ou se calhar é rosa. I don't know, mas malta, eu adoro esta cor. Portanto, eu sei que estou a sublinhar coisas demasiadas, para vocês parece isso, mas tenham atenção que isto já é um resumo, portanto, eu até estou a ser bastante generoso. Portanto, o que é que eu vou fazer agora? Então, vou-vos mostrar agora o meu caderno inteligente, é este aqui de pele, eu já vos mostrei no study vlog passado, portanto, acho que não seja relevante. Quem quiser ver, vou deixar aqui o card em cima. E, portanto, bora lá começar. Eu já tinha aqui alguns resumos de ciências do teste passado. Para este study vlog se tornar muito mais fluido, eu vou passar assim com uma musiquinha estes resumos que eu já tinha do teste passado, para não se tornar também secante para vocês. E depois vou logo assim começar a fazer os resumos deste teste, portanto, bora lá. Pronto, malta, como vocês podem ver, eu aqui continuo a utilizar aquele método de dobrar a folha ao meio. Eu às vezes não uso, depende do meu mood. Eu, por exemplo, ainda há bocado não usei, só quando tenho mais tempo, percebem? E pronto, eu agora ando a adorar esta combinação do azul com o verde nos títulos. Títulos pequenos também acho muito importante, não gosto muito daqueles títulos gigantes. Não sei, é um gosto pessoal. E os meus resumos continuam muito à base das setas, muito à base de tópicos, porque a partir do momento em que eu percebo a matéria e a consigo explicar, um resumo com tópicos e um resumo bem resumido é um resumo ótimo para nós aprendermos. Este foi então o resultado final. Está tudo bonitinho. Eu utilizei uma técnica diferente aqui. O título foi um embaixo até em cima. Eu não gosto sempre de títulos muito grandes. Eu gosto de títulos assim pequeninos. Tanto como estes aqui que eu também já tinha utilizado no Weekly Vlog passado. Mas eu desta vez não vinquei tanto. E pronto, por hoje é isto. Vocês já devem ter percebido que eu sou muito de ir estudando pouco a pouco, porque eu também com o YouTube eu tento ser produtivo nas duas coisas, coisa que para mim não é sempre fácil. E eu gosto de ler, e portanto vemos amanhã. Tchau! Bom dia, malta, sejam bem-vindos a mais um dia aqui no Study Vlog. E eu hoje venho-vos mostrar como é que eu preparo as minhas apresentações orais. Vocês também me pediram muitas vezes, Tiago, como é que preparas as tuas apresentações? E neste caso eu tenho uma apresentação de história para preparar. Eu neste caso já fiz a apresentação, agora só falta decorar o que é que eu tenho para dizer e eu vou-vos mostrar como é que eu faço isso. Bem, malta, já tenho aqui o meu computador e basicamente eu vou-vos mostrar onde é que eu faço as minhas apresentações. É uma dica que eu vou-vos dar aqui, que eu não utilizo o PowerPoint, eu utilizo um site que eu descobri há 2 ou 3 anos e que eu adoro, que é o Prezi. Ele ajuda a esquematizar muito mais o vosso trabalho por tópicos, para vocês conseguirem apresentar muito melhor. Também é muito mais bonito, os layouts são muito mais bonitos, também é muito mais fácil de trabalhar, na minha opinião. E depois o resultado final fica sempre lindo. Eu vou-vos mostrar, por exemplo, aqui. Pronto, malta, este aqui é o site, chama-se Prezi, como vocês podem ver aqui escrito. E este aqui é a página inicial, quando vocês entram, vocês quiserem começar a usar, clicam aqui em comece. E malta, pronto, temos aqui a página inicial, criado para quem não é designer. Vocês não são designers, presumo, portanto é ótimo para vocês e para mim. E temos aqui alguns modelos, olhem, por exemplo, as coisas assim, aproxima e diminui, é ótimo, eu já vos vou mostrar a minha. Nós vamos então falar aqui do surrealismo. O trabalho está assim, tipo, muito, eu gosto de trabalhos assim mais simples. E por exemplo, eu avanço e aproximo para algumas características. Tenho aqui, não sei o quê, um pouco de texto, aqui todas as características e depois posso aumentar e tenho ainda mais. E depois vai passando e vai tendo as outras, estão a perceber?
eu acho isto, esta maneira de apresentar, ótima, porque aproxima, desaproxima cada tópico e eu acho isso maravilhoso. E o que eu vou fazer agora vai ser basicamente pegar lá no meu caderno e começar a escrever por tópicos o que é que eu tenho que falar por alto em cada slide, porque é um slide eu, um slide de uma colega minha, e pronto, e depois a seguir eu vou fazer uma videochamada com ela para prepararmos o trabalho. E isso, acho que isso já não vai fazer parte do study vlog, porque pronto, vocês perceberam. We're always on the edge. We fight and make love at the same time. Então, malta, aqui estou eu a ler a apresentação. Eu acho uma estratégia ótima vocês lerem antes de passarem a escrever os tópicos que têm que abordar, porque se vocês não souberem o que é que se trata a apresentação e não tiverem uma vaga ideia do que é que se trata cada slide, vocês vão estar completamente à toa quando tiverem a ler os tópicos. Portanto, os tópicos basicamente consistem a referências. Imaginem, segundo a lei de Newton, o que é que significa que eu vou ter que abordar aquele tema, e se eu souber qual é que é a lei de Newton e saber explorá-la, eu, ao ler aquilo no guião, vou automaticamente ter algum tempo de conversa sem olhar para o guião, que eu acho que é ótimo e uma ótima maneira de preparar uma apresentação. Neste caso, eu aqui estava a escrever esses tais tópicos, e neste caso eu só desenvolvi os meus, porque os da Maggie, ela sabe o que é que tem que falar, e ela deve também fazer um guião para ela. E pronto, é muito à base disto que eu estou a trabalhar. Portanto, fiquem aí com um pequenino minuto de música e liguem à minha voz, que eu agora estou um bocado rouco. Mas whatever, bora lá. To see if you would call me. I miss you more when you seem too far away. And you can blame it all on me as long as we. Malta, pronto, já estou quase a acabar esta folha que tem basicamente a primeira e a segunda parte. Basicamente, como podem ver, eu abordo tudo por tópico. Portanto, eu num slide tenho que abordar que o surrealismo foi um movimento artístico e literário, ainda vou ter que sublinhar isto. Paris 1920, teorias do psicólogo Sigmund Freud e atividade criativa. Eu vou ter que abordar estes temas e eu, a partir do momento que olho para aqui, eu consigo logo saber do que é que eu preciso de falar, porque eu também já estive a ler ainda há bocado, como eu já vos tinha mostrado. Portanto, é muito à base disso. Eu, por exemplo, às vezes nela punha isto, porque ela sabe o que é que preciso de falar. E, malta, vou-vos dizer uma coisa. Mas, malta, vocês perguntam-se para que é que eu estou-me a empenhar tanto numa apresentação oral, que, pronto, vocês percebem, há coisas mais importantes, como aos testes. Mas, malta, esta professora fez uma coisa diferente. Ela, basicamente, tirou um teste e adicionou uma apresentação oral, e as apresentações orais vão ter que estar suficientemente boas, porque contam tanto como um teste. Portanto, é por isso que nós nos estamos a preparar tão bem. Agora, o que eu vou fazer antes de ir para a videochamada, eu vou, basicamente, enquanto estou a olhar para os slides, porque eu vou estar a olhar para os slides quando estiver a apresentar, enquanto estou a olhar para os slides, vou estar a basear-me aqui, portanto, para não estar a olhar muito para os slides. É isso. Hey, malta, riam-se à vontade aqui das minhas figurinhas a tentar apresentar. Eu aqui olhava várias vezes, tanto para o caderno como para a parede, que era supostamente a turma, tanto para o computador, que é o projetor, digamos assim, que é como eu estava a imaginar, porque basicamente o caderno é o que eu supostamente não vou ter na apresentação, portanto é um guia que eu vou ter cá em casa para me preparar, mas depois vou deixar de ter, e o resto eu tenho em aula, portanto é bom que me preparo muito bem. E pronto, malta, espero que vos tenha esclarecido no que toca a apresentações orais. Eu, apresentações orais, eu não costumo trabalhar tanto nelas, porque normalmente tenho testes e isso, mas como esta vale tanto como um teste, eu achei que era mesmo muito importante trabalhá-la. Portanto, espero que tenham ficado esclarecidos como eu me preparo. Basicamente é vocês escreverem os tópicos que têm a abordar e repetirem muitas vezes, que vão ver que vai começar a entrar. Leiam a apresentação antes, depois repetirem os tópicos, e vão ver que vocês, ao lerem os tópicos assim, basta darem uma olhadela às vezes, que vai-vos lembrar tudo e vai-vos sair tudo muito fluido. Portanto, essa é a minha principal dica. E pronto, malta, foi este study vlog. Eu espero imenso que vocês tenham gostado. Esqueci-me de despedir em câmara, mas despeço-me agora. Vamos criar aqui um hashtag. Eu gosto sempre de criar hashtags para perceber se vocês gostam de ver os meus vídeos e ver os meus vídeos até ao fim. E sei lá, vamos criar a hashtag. Hashtag eu amo study vlogs, fica giro. Se vocês quiserem mais study vlogs, se quiserem uma parte 3 de study vlogs com mais dicas, mais resumos, mais tudo. Portanto, um grande beijinho a todos. Deixem um like, subscrevam, essas coisas todas. E até ao próximo vídeo.